Boa tarde, Pré-1. Tudo bem com vocês, meus amores? Vamos começar a nossa aula do dia? Vamos lá? Hoje é dia 15, 5, terça-feira, no mês de junho de 2021. E como está o nosso dia? O nosso dia está ensolarado? Está nublado ou está chuvoso? Me contem aí, como está o nosso dia? Vamos ver as formas geométricas? Vamos lá? Quadrado, círculo, triângulo e retângulo. Os números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem! Vamos cantar o alfabeto que vocês tanto gostam? Vamos lá? A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu já sei o ABC, agora eu quero ver vocês. Vamos lá, Pré-1. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Muito bem! Agora vamos para as boconas das vogais? Vamos lá? A, E, I, O e U. Agora vamos para a nossa chamadinha? Vamos lá? Henrico! Qual a sua letra, Henrico? Letra E. Olivia! Qual a sua letra, Olivia? Letra O. Sofia! Qual a sua letra, So? Letra S. Theo! Qual a sua letra, Theo? Letra T. Maria Clara! Qual a sua letra, Maria Clara? O M e o C. Saori! Qual a sua letra, Saori? É o S. Maria Antonella! Qual a sua letra, Maria Antonella? O M e o A. Vinícius! Qual a sua letra, Vini? É o V. Muito bem. Alice! Qual a sua letra, Alice? É o A. Muito bem. Francisco! Qual a sua letra, Francisco? É o F. Valentina! Qual a sua letra, Valentina? É o V. João Miguel! Qual a sua letra, João? O J e o M. Antonella! Qual a sua letra, Antonella? É o A. Eric! Qual a sua letra? O E. E Helena? Qual a sua letra? O H. Muito bem. Vamos fazer a atividade do dia? Hoje nós vamos ver um pouquinho da letra I. Alguém sabe do que é a letra I? E de índio. De que mais? De igreja. De irmão. De Isabelle. Tem alguém que tem irmã que se chama Isabelle, não é? Então, essa aqui vai ser a nossa atividade do dia, tá bom? Vocês vão pintar com tinta. Depois vão olhar aqui e ver o que começa com a letra I. Índio, imã, ilha. Isso aqui que eu não sei, que eu esqueci. Isqueiro, igreja, injeção. Olha só, que legal. Lembrei, esse aqui é ioiô, é um brinquedo, ioiô.
Então, vamos cantar a letra I, a música da letra I, fazer a atividade da letra I? Vamos lá? Letra I, vou aprender, vou aprender. I de igreja, I de índio, muito bem, parabéns. Letra I, vou aprender, vou aprender. I de imã, I de ilha, muito bem, parabéns. Isso aí, Preu. Então nós estamos fazendo a atividade hoje da letra I. Agora vamos para a nossa próxima atividade, que é a arte. A gente vai fazer pintura com tinta guache também. Então, bora lá ver qual é a atividade da festa junina de hoje? Vamos lá? Bom, Breu, a atividade da festa junina de hoje é fazer uma fogueira. E o que vocês vão fazer? A prof vai colocar aqui em sequência a atividade como ela tem que ficar. Vocês vão pedir para a mamãe, para o papai, para quem estiver aí com vocês, pintar a mão de vocês de laranja, de vermelho ou amarelo, para ficar parecendo o fogo. Isso mesmo. Vocês vão pegar a mãozinha de vocês e colocar em cima do caderno. Depois que vocês colocarem a mãozinha de vocês em cima do caderno de artes, vai ficar certinho o desenho da mão de vocês. E aí a gente vai colar 2 palitinhos de sorvete que a prof mandou e vai formar uma fogueira. A prof vai pôr aqui em sequência como que vai ficar a atividade de vocês, tá bom? Um beijo. Daqui a pouco a prof vai mandar o vídeo da dança da festa junina que a gente vai dançar na festa, hein? Que tá chegando a nossa festa! Então vocês treinem aí a dança em casa com o papai, a mamãe, chama todo mundo aí pra dançar com vocês, pra no dia da festa a gente poder dançar também, não é mesmo? Então, até daqui a pouco. Um beijo!